que eu vou comendo? Pinduquinho aqui comendo uma pizza hoje. Pizza aqui na Paulista. Mulher não passa fome não, né, Pinduque? Cola em ti. Pode colar em mim. Passa fome não, Pinduque? Comigo não. Mulher andando mais eu. Come, viu? Come? Come bem. O que é isso aí, Pinduque? Esses pau aí que tu disse que tem uns pau no meio da pizza. Pauzinho aqui no meio, uns pauzinhos brancos aqui. Sei nem o que cabe esses pauzinhos aqui. Tá ligado? Tá ligado pra ti. Tá agora? Tem com a live de bebê? Tem. Olha o litro lá. Só bota aí. 37. Acabou de entrar. Galerinha, vamos comer uma pizza aqui, ó. Paulista, bora? Ô Pinduque! Oi? Beleza? Bom. Mulher sair com o Pinduque, não passa fome. Ei, ei. Não sou professor de matemática, mas eu posso resolver seus problemas. Resolve tudo. Com certeza. Todos os seus problemas. Eu já comecei a resolver, né? A parte principal é alimentar. É. Esse batom aí no rosto, Pinduque. Rapaz. Um batonzinho aqui, ó. Batom na cueca. Era bom. Mas aqui eu não gostei não, esses pauzinhos aqui no meio não. É palmito. Que negócio de palmito. É bom pras vistas. Bom naquele ali, calabresa. Só tem um pedacinho pra ele ver. Calabresa. Isso. Esse tamanho aqui também é cabulosa. Tem assim encostado na copa. Olha aí, Pinduque. Bora, galerinha, jantando aqui, ó. Na melhor pizzaria de Balsa, Pizzaria Paulista. Trouxe mais três amigos aqui, né? Pra jantar mais a gente. Pense numa. Pense num pessoalzinho bom. Bom de garfo, É a segunda pizza, hein, Pinduque? Ó, ó, tamo ao vivo aqui, ó, filho. Olha aí, ó. Pensa numa mulher bom de garfo, viu? É a segunda pizza, hein, Pinduque? Olha, boa. E as mulheres estão no gato. Tá maldito aqui, ó. Proprietário aqui, ó. Da melhor pizzaria de Balsa Paulista. Obrigado aí. Telefone de contato: 3541-5518. Olha aí, galerinha. Se pedir, no instantinho chega lá. É isso aí, ó. Pizzaria Paulista. Ajudando nós aí. Tamo junto aí. Obrigado. É nóis. Minha filha, você tem que. Mostra não, as pizzas aí. É porque é o seguinte. Não faz as pizzas. Olha aí, galerinha, a pizzazinha aí, ó. Boa tá de pizza, hein, Pinduque? Boa de pizza é outra coisa. As mulheres nós não podemos mostrar, né? Porque é convidadas. E as mulheres não querem aparecer, né? Mas tá aqui, ó. Hã? Mas não é feia, não, ó. Não, mas só foi rapidão, não conheceu não. Não, eu gostei do jeito de vocês, assim, vocês são as pessoas bacanas pra andar mais dinheiro. Come, só come muito, né, Pinduque? Só come muito, só dá.
Vai, mulher. Não quero mais, não. Só esse pouquinho só que tu comeu, Pinduco? Eu só comi esse daqui, mais... Mais dois. Mais dois. E o que sobra lá, vai pros cachorros, né? Os cachorros comem mais tarde, né? Uhum. É uma fomezinha de madrugada. É mesmo. Maionese aqui da Paulista, top de bola. Maionese temperada. E aí, mano? Tamo por cá. Eu acho que vou só almoçar amanhã. E é isso aí, galera, ó. Pizzazinha. O bichão não quis vir, rapaz. Chamei o bichão. O bichão não apareceu. E quando vocês mandam uma pizza pra mim, que é esses pauzinhos bem, é da briga. Mas tu come muito, viu, Pindu? Rapaz, eu... Come. Destrói legal, hein? Esse que atendeu nós aqui? Não, o moleque sabe atender. Cebolinha dessa é bom pra beijar depois, né, Bidu? Gosto de cebolinha, hein? Não é ruim, não. Dá mal e tu não, a cebola é bom. É bem acompanhado. Já beijo, mulher. Tu tá olhando pra essa mulher ali? Tu tá, parece que tá comendo a chambari panelada, Pinduco. Tá, se virou uma bagunça. Bora lá pra frente. Daqui 400 quilômetros. Pra onde? Tá pra festa onde tu diz? Vamos. Tá pro Fortuoso, é mais perto. Ah, mano, nós chegamos no Fortuoso com um som desse daí. Inflamação. Olha o bombox. Pinduca destruindo legal, hein? Rapaz, agora tu tá virado. Tá mamando. Alô, Júnior Sobral. Será? É o Júnior. Será, Zé? Top. Júnior Sobral. Maluca, Aracoiaba. Não, não. Aracoiaba, Ceará. Alô, galera de Aracoiaba, no Ceará. Cidade do Safadão. Cidade do Safadão. Não, Safadão tá em todo lugar. Eu. Vai dar tchauzinho, Pidu. Cadê os efeitos? Trem ruim da porra. Palmito? Pau, esse pauzinho aí. Homem, meu. Tá nervoso. Tá caindo. Agora qual que é a outra aqui? Deixa eu ver. Acho que cabe mais uma. E aí, meu brother? Eu também não quero mais um. Pode comer. Filho. Mais um ou leva pro Rex? Leva pro Rex. Rex. Vou destruir só mais essa. Ah não, vou comer mais não. Eu não quero mais não. Não vou dar conta de beber cerveja. É mesmo. Vou pedir pra embalar. Aí leva pro Rexona lá. E aí, meninas? Gostaram da janta?
E aí, Pinduca, destruiu legal? Graças a Deus. Ó, o Pinduca aí disse que gostou demais desses pauzinhos brancos aqui, ó. Palmito, palmito, rapaz, é o nome do trem aqui, é palmito. Gostou não? Não, o negócio aí já é bem enrolado, mas foi bom. Bom demais. Pizzaria Paulista aqui em Balsa. Vou vir mais vezes, vou passar a frequentar mais a casa. Pinduca aí destruiu legal, hein? Duas pizzas. Ah, ó. Tá bom, vamos encerrar. Tchau, tchau, galerinha. Tchau. Amanhã nós estamos por aí.